Olá pessoal, vamos aí a mais um rádio Lennox. Se o seu rádio está com problema de tela, não está saindo a imagem, está com a tela branca ou a tela não está saindo para fora, o flat do seu rádio está quebrado. Você pode fazer a troca, você pode comprar esse flat na internet, só que antes de colocar esse flat, você precisa saber alguma coisa sobre ele, senão você tem perigo de queimar o seu rádio. Ele é bem facinho de ser trocado. Aqui vou mostrar como é que se abre ele e fazer a sua troca. Bem, para abrir esse rádio aqui ele é facinho, solta um parafusinho aqui na frente, dois aqui embaixo, os parafusinhos aqui em volta na traseira e os parafusos do lado de cá. Depois que tirou os parafusos, pegar na lateral ele já sai facilmente. Aqui temos o cabinho flat, que é uma fitinha, né, que liga o rádio à parte da tela. Esse flat ele costuma quebrar. Para fazer a sua troca é bem simples. Você vai destravar uma travinha aqui. Geralmente ele tem um durequinhos aqui que você tira. Você vai pegar uma chavinha com cuidado e vai afastar aqui a travinha. De um lado e do outro. Travinha lá, soltou um pouquinho, aí o flat já fica solto. Presta atenção aqui no lado do flat. Tem que ver ao lado das vias para você não inverter. É sobre isso que eu vou falar. Aqui tirou o flat, as trilhas estão pro lado de baixo. Você afasta aqui, guarda aqui, deixa de lado a frente. E aqui nessa outra parte, a mesma coisa, tem uma travinha. Você pode soltar os parafusos aqui da mecânica. Tem quatro parafusos aqui embaixo da mecânica, ela vai dar uma afastadinha. Cuidado também que você não pode puxar, que ela tem uma fitinha embaixo. Você vai dar uma afastadinha aqui. E aqui também tem uma travinha. Você vai levantar ela de um lado e de outro para poder tirar o flat que está quebrado. Você destravou ali a travinha, aí o flat ele já sai facilmente. Prestando atenção no lado aqui, quando você tirar o lado das trilhas, as vias aqui estão pro lado de trás. Então, qual o problema aí que eu estou falando sobre este flat? Eu comprei aqui o flat na internet, também comprado na internet. Só que ele tem um detalhe aqui importante. Ele vem invertido. Vocês perceberam aonde ele está invertido? Se você comprar um cabo flat igual a este, pode ver que as trilhas grossas, elas estão do mesmo lado. Se você comprar este flat, e no caso este antigo, ele está colocado desta forma. Está colocado desta forma aqui, ó. Essas trilhas estão juntas. Cabo original. Se você comprar um cabo da internet, presta atenção aqui na grossura das trilhas. Você colocar ele deste lado, ele vai ficar invertido. As trilhas grossas vai ficar aí pro lado de cá, ó. Mas na verdade tem que ficar pro lado de cá. Se você colocar esse flat desta maneira, você corre o risco de queimar o seu rádio. Então aqui vocês podem ver, ó, o flat original, essas trilhas aqui mais grossas, elas estão juntas. Então é do lado de cá. No flat comprado é do lado ao contrário. Então, quando você comprar um flat de um modelo de um rádio Lennox, desse modelo 36 vias, 20 centímetros, tem mais alguns modelos aí, tem uns três modelos pelo menos que usa este flat. Você vai, essa abinha aqui, ó, em vez de você colocar ela aqui, você vai virar o lado do flat.
Vai virar ele e vai colocar esta outra ponta aqui, ó. Que aí ela vai bater com o flat original. Pode ver que ela vai ficar com o mesmo desenho das trilhas. Aqui, ó. Mesmo lado. Então você pode colocar essa outra ponta. Você vai comprar o flat normalmente. Só que você vai inverter as pontas. Essa ponta aqui não tem esse arinho, você vai colocar aqui na tela. Você coloca por cima aqui, traz a travinha para fora. Traz a travinha para fora. Colocou, aí você empurra a travinha novamente para dentro para ela poder travar o flat. Então tá aí o flat colocado, tá bem presinho. Você pode pôr uma fitinha aqui para ajudar na fixação. Agora aqui é a mesma coisa, ele vai bater com o lado das trilhas mais grossas para cá, que seria o lado que não tem um cabo original, que não tem esse arinho. Vai ficar o mesmo lado das trilhas, ó. Presta atenção. Então ele vai bater esse lado, você vai colocar aqui na placa do rádio. Vai suspender a travinha, vai colocar e vai apertar a travinha. Vou dar uma afastadinha aqui, ó, já tá solto. Ele afasta pouco. Que aqui embaixo tem, ó, aqui embaixo tem um outro flatzinho que é o flat do CD. Também que atrapalha um pouquinho, então você tem um pouco de espaço aqui para mexer. Mas não é complicado. Você levanta a travinha, coloca o flat. Coloca o flat lá. Depois faz uma pressão na travinha para poder encaixar. Aí já está colocado o seu flat. Esse aqui eu vou terminar de colocar lá e já vamos fazer um teste nele. Aqui, ó, se você acha que tá ruim de encaixar aqui esse negocinho aqui, você pode cortar ele. Que eu vou cortar. Ele não atrapalha. Ele atrapalha um pouco menos ali se você colocar lá no suquetinho, no encaixe. Bem, aqui ele já está fixado. Agora o pequeno inconveniente é essa parte aqui do adesivo, que é uma parte mais durinha, que ele vai fazer uma curva aqui, ó. Vou tirar ele, tirar esse adesivo aqui e passar um olhinho e tentar tirar essa cola para ele poder fazer a curvinha aqui lentamente, que ele vai para frente e para trás. Então, só tirar esse adesivo. Bem, aqui pessoal, coloquei essa fita crepe para ajudar aqui na travinha, para dar um reforçozinho. E aqui eu ia tirar a cola, mas resolvi colocar um pedacinho de fita isolante. Tirei o adesivo, coloquei um pedacinho de fita isolante na cola. Ele ficou molinho, não ficou duro. Agora que na hora de colocar, ó, na curva, como o outro flat vinha aqui um adesivo, o outro flat, aquele adesivo era para colar um no outro aqui, ó. Dobrar ele até, que é o limite do adesivo, mais ou menos, ó. Vou colocar uma dupla face aqui para ele ficar coladinho, que aí a frente ela vai fazer esse movimento. Então você vê aqui até o limite e dobra a fita, que é essa. Esse adesivo aqui, na verdade, ele era para estar desse lado aqui. Uma fita lá invertida, então inverteram o lado do adesivo. Bom, aqui eu coloquei uma fita isolante. Mais fácil você ter uma fita isolante do que você ter uma dupla face. Caso tenha, você coloca, senão a fita isolante também resolve. Aqui, ó, prende a parte de baixo, aqui no limite. Aí dá uma apertadinha aqui que ele vai fazer esse movimento aqui, ó. Então o flat vai ter que ter essa curvatura, ó. Que aí a tela vai sair. Então ele vai ficar aí
solto para poder dar aí, ó, a curva e até ela sair e entrar. Depois disso já está terminado aqui, ó. Tá coladinho aqui, se você quiser reforçar mais com fita isolante aqui, pode colocar. Eu vou colocar mais um pedacinho aqui. Isolante boa, né? Tem uma colinha boa aí. Já tá pronto. Já coloca no lugar, já tá encaixadinho e prontinho. Agora aqui para parafusar a mecânica, você pega aqui com o dedo, ó, você guia a mecânica e põe o parafusinho aqui na parte da mecânica. Pega outro parafusinho, que é esse chatinho aqui, um cabecinha chata. Coloca aqui no outro furo. E aí vai mais um aqui, os quatro parafusos. Parafusou a mecânica, encaixa aqui. E essa parte aqui você dá uma forçadinha aqui, né? Ele entra aqui no engate. Bom, ele já tá prontinho, já tá ligado. Vamos abrir ele aqui, ó. Já está funcionando. Esse aqui ele estava com a tela esbranquiçada, não funcionava. Aí testa o touch também. Está funcionando. Se por acaso você comprar um flat e ele vier desta forma assim, está certo. Agora se você comprar e ele vier com essas partes mais largas aqui pro lado de cá com esse arinho, aí você inverte ele para ele ficar do lado certo. Presta atenção, conforme expliquei no vídeo. Aí se o que você comprou veio também invertido, você inverte as pontas. Aí não corre o risco de dar problema no seu rádio. Então é isso aí, pessoal. Se gostou, dê um joinha no meu vídeo. Se inscreva no meu canal para você receber mais dicas de eletrônica. Obrigado!